Vamos por partes. Em primeiro lugar, não é possível que alguém não perceba o ridículo de um jornal fazer uma reportagem sobre blogueiros que tinham acesso à informação privilegiada, enquanto ele se gaba de ter tido acesso a um inquérito sigiloso. Quer informação mais privilegiada que essa? A diferença entre esses dois tipos de acesso é que o vazamento de informações sigilosas de um processo é crime. Crime previsto no artigo 142 do Código Penal. O crime corriqueiro no Brasil. O STF, a PGR e a Polícia Federal não vão apurar esse crime, não? Até quando isso vai ser rotineiro? Nem os advogados conseguiam acesso a esse inquérito sigiloso? Bom, não, aparentemente não. Eles preferem apurar os crimes dos tais atos antidemocráticos. E o que são os atos antidemocráticos? O que foram esses atos antidemocráticos? Foi o povo indo às ruas pacificamente se manifestar e expor a sua vontade às suas autoridades no início do ano, antes do Covid. Mas mais do que criminalizar as manifestações, esse inquérito sem pé nem cabeça, ele criminaliza a opinião. Vejam só esse trecho do processo que consta na reportagem. A propaganda de conteúdo extremista no campo digital culmina, de fato, em ações subsequentes. As manifestações reais contra o Estado Democrático de Direito, criando um ciclo que se retroalimenta com a difusão das manifestações pelos canais de internet, dos produtores que, por sua vez, são alardeados e replicados em perfis pessoais de redes sociais de agentes de Estado, gerando mais visualizações, constatou a Polícia Federal em relatório de 9 de julho. Peraí, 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 peraí. O que caracteriza conteúdo extremista? Qual é o limite da opinião permitida antes dela ser extremista? O que que eu posso pensar? O que que eu estou autorizado a pensar, excelências? Outra, estão culpando os jornalistas por atos praticados por terceiros? É isso mesmo? Tem jornalista que chega ao ponto de dizer que deseja o Bolsonaro morto. A maioria faz isso apenas figurativamente. Mas tem os que dizem literalmente. Deveriam ser presos pela facada do Adélio? Eu me pergunto. Em seguida, o que está sendo criminalizado? Ah, a monetização, o ato do jornalista ou um youtuber, né, ter acesso às informações privilegiadas e ganhar dinheiro com isso é visto como criminoso. Olha, eu acho que todo mundo aqui corre risco de preso. A Thaís alega que conversa com fonte do Palácio. Eu certamente sei que converso. E a gente recebe dinheiro por isso. Ou seja, monetizamos. Eu ainda cometo o descalabro de colocar as minhas Meu participações. Deus. Eu ainda Desculpa. cometo o descalabro de colocar as minhas participações no meu canal do YouTube. Eu não sabia que estava cometendo um crime. Ah, mas Paulo, jornalista é diferente de blogueiro. Quem define? É uma carteirinha? É uma decisão burocrática do Estado que agora vai decidir quem tem direito de emitir, quem é o autorizado a emitir opinião? Desde que eles, claro, não sejam considerados extremistas pelo Ministério da Verdade, não é verdade? Aqui nos Estados Unidos não tem essa distinção, não. Eu faço uma pergunta ao ouvinte: quem tem mentido mais? Quem tem feito mais fake news nos últimos anos? Os blogueiros ou os jornalistas? Qual é a diferença entre a Andréa Sardi, ou Sardi, sei lá, para o Alan dos Santos? Ela fala mal do governo e ele às vezes fala bem? E os jornalistas do PT, que integravam os quadros da grande mídia por anos? Enquanto os blogs favoráveis do governo, ao governo do PT, eram abastecidos por verba pública de publicidade, tudo bem. Ninguém foi questionado. As invasões do MST, do MTST, incentivadas rotineiramente nesses blogs de esquerda, eram democráticas? E o que dizer dos membros do Ministério Público e do Judiciário, cujo conteúdo sigiloso dos processos era vazado rotineiramente a um conhecido blog, e agora, curiosamente, todos eles são colunistas de revista do mesmo blog? Não dá para dizer que uma coisa levou à outra, mas é considerado monetização? Esse inquérito é uma vergonha para o Brasil. Ele é inconstitucional, ilegal e imoral. É um ótimo exemplo do uso da burocracia não eleita para perseguição política. O objetivo aqui é claro: criminalizar a opinião contrária, calar os apoiadores do presidente Bolsonaro nas redes sociais e abafar os movimentos de rua que deram suporte ao presidente. Deram e voltarão a dar depois do Covid. Só aguardar. Eu não conheço nada mais antidemocrático do que isso. Nada mais antidemocrático que isso. E, Tércio, eu não conheço você, mas vê se me adiciona nos grupos aí, porque obter informação do governo às vezes é difícil pra caramba. Não, eu, olha, francamente, Paulo Figueiredo, você já disse coisas aqui, já forçou algumas barras, já disse algumas besteiras, mas agora você superou, viu? Porque equiparar
blogueiros acusados pela Polícia Federal de estarem ganhando dinheiro com a ajuda de funcionários do Palácio do Planalto, pagos pelo contribuinte, com jornalistas que são contratados, inclusive aqui pela Jovem Pan, para fazer jornalismo, contratados pela iniciativa privada, é uma coisa que não dá nem para comentar. Vamos tentar colocar as coisas num nível mais suportável, vai? Força a barra desse jeito, realmente, eu acho que esse programa não merece. Sabe por que que não dá nem para comentar? Porque você não tem argumento nenhum. Você não tem nada para falar. Porque, na verdade, a diferença entre esses blogueiros e os jornalistas é que os jornalistas, na maioria das vezes, estão fazendo fanfic. Tem gente que faz o dia inteiro. Escreve ficção. Eu te pergunto, Thaís, você tá falando que tem alguma coisa de legal que eles estão ganhando dinheiro? Sabe quem paga o dinheiro dos blogueiros? O povo. O povo que resolve assistir os vídeos no YouTube. Ninguém Isso obriga, está não. claro. E sabe por que que o povo assiste? Porque o trabalho que vocês, jornalistas, que nós, jornalistas, temos feito é Nós? tão ruim, que nego prefere assistir um vídeo tosco de um blogueiro do que muitas vezes assistir um programa de televisão. Não dá para fazer uma autocrítica, não? Que tal Eu parar fico para você pensando o que pensar? está Ó, fazendo aqui, será que a população não está que tendo a tal sua você opinião respeitar o representada? programa no Será qual que a você opinião. trabalha? Será que a Que tal você população está tendo a sua. respeitar Por a que que será que pessoa a que te contrata? Jovem Pan Que tal lidera você sempre? respeitar o Porque ela ouvinte que dá está aqui voz ao pagando, ouvinte, à inclusive com opinião dos anúncios, ouvintes. para ver jornalismo profissional? Que tal Jornalismo você profissional respeitar isso daí, morreu. Paulo? Jornalismo profissional é uma porcaria. Jornalismo profissional não presta mais. Jornalismo profissional virou uma máquina de militância de esquerda. Bom, Os então você poucos que está fazendo veículos aqui, que porque aqui é o dão lugar que se voz faz às jornalismo opiniões profissional. contrárias somos Eu nós não aqui na sei, Jovem Pan. Paulo. Quem Eu tem não além da sei o que Jovem você Pan? está fazendo aqui, porque Quem aqui tem se além da faz Jovem Pan? jornalismo profissional. Talvez você esteja no Quem lugar tem além da errado. Jovem Pan? Tá faltando autocrítica para os jornalistas. As pessoas decidem o conteúdo que elas querem assistir. Eu sempre digo isso, cada um é senhor de si. Não tem dinheiro público indo para esses blogueiros. Não tem. Não tem crime. Eu pergunto, eu desafio. Qual é o crime no Código Penal? Fala aí para mim, qual é o artigo no Código Penal? Sempre que eu cito alguém aqui cometendo crime, eu cito o artigo no Código Penal. Qual é o artigo no Código Penal? Não sabe, né? Sabe por que não Não, sabe? Paulo, Porque não não vou. Eu existe. encerrei com você. Sabe Eu por que que não encerrei sabe? com Porque não você. existe. Esse negócio de, ah, não, olha só, nem comento, temos que manter o nível, fala besteira. Pô, campeão de falar besteira aqui no programa, todo mundo sabe quem é, tá? Quem é, Thaís? Todo mundo sabe. Pergunta pro espectador, pergunta pro ouvinte, lê os comentários dos nossos vídeos no canal da Jovem Pan. Vê quem é o campeão de falar besteira aqui, quem é a campeã. Pô, vem me falar de falar besteira? Francamente, honestamente, faz uma autocrítica aí ao teu trabalho e ao trabalho dos nossos colegas. O que que será que acontece se a gente começar a falar a verdade? Será que a Jovem Pan lidera a audiência porque dá voz a uma opinião contrária e conservadora? Por quê? E vai continuar liderando. E vai continuar liderando. Talvez, se os outros veículos fizerem uma autocrítica, também vão ter canal no YouTube monetizando 100, 200, 1 milhão de reais. Tomara que ganhe. Se as pessoas estão a fim de assistir, elas que paguem. É muito melhor do que na era do PT, onde o dinheiro de verba de publicidade pública é que financiava essa trupe. Ok.